Olá, querido assinante. Olá, você, investidor de XRP. Eu sou o Master Coach André Renato, seu coach financeiro. Saudações de acordo com o horário que você receber este vídeo. Hoje eu venho falar com você sobre XRP. Eu vou apresentar para você uma empresa que está processando a SEC pelo fato da SEC omitir informações muito relevantes no processo contra a Ripple. Esse caso dos arquivos que estão lacrados, dos e-mails que estão lacrados, de William Ryman e que a SEC pede à juíza para mantê-los lacrados para sempre, é muito mais sério do que você pode imaginar. E a SEC quer esconder muito mais coisas do que você possa estar pensando aí. Então, eu vou apresentar para você a empresa e vou apresentar para você o que que a empresa está fazendo nesse momento. Essa semana é uma semana crucial para o processo da SEC contra a Ripple. Fica comigo no vídeo que você vai gostar de ver o que eu vou te mostrar. Investidor de XRP, você vai curtir. Então vamos lá. Eu quero apresentar para você a Empower Oversight. Essa é uma empresa sem fins lucrativos que está processando o SEC pela SEC estar escondendo documentos importantíssimos no caso da Ripple. Empower Oversight é uma organização educacional sem fins lucrativos e apartidária, dedicada a melhorar a supervisão independente de irregularidades governamentais e corporativas. A Empower trabalha para ajudar os informantes a documentar e relatar corrupção às autoridades competentes, ao mesmo tempo em que busca responsabilizar as autoridades para agir sobre esses relatórios. Em nossa República Constitucional, o poder reside com o povo, exercido através de seus representantes eleitos, para agir como uma verificação eficaz sobre burocratas não eleitos e elites corporativas. O povo e seus representantes precisam saber os fatos. Com décadas de experiência, o conduzindo investigações do Congresso que expuseram grandes escândalos e especialistas que escreveram as leis sobre proteções modernas de denunciantes, o Empower está bem posicionado para combater desperdícios, fraudes e abusos dentro e fora do governo. Sob a liderança de Jason Foster, com 22 anos de experiência no Capitólio, incluindo 14 anos como conselheiro do senador dos Estados Unidos, Chuck Grassley, a equipe de Power Oversight pode entrar em uma ampla rede de aliados para ajudar a aplicar pressão e exigir respostas em nome daqueles que relatam irregularidades. O que faz a Empower Oversight? Solicita divulgações de desperdícios, fraudes, abusos, má conduta e má gestão. Trabalha para corroborar reivindicações através de pesquisas profundas e independentes. Ajuda os informantes com segurança a informar as autoridades, a mídia e o público. Educa denunciantes, jornalistas, membros do Congresso, inspetores gerais e outras instituições oficiais encarregadas de fortalecer a integridade pública. Advogada de supervisão mais eficaz em investigações orientadas por denunciantes. A equipe da Empower Oversight viu em primeira mão como a transparência fornece uma verificação vital sobre o poder irrestrito. Estamos comprometidos em encontrar os fatos para que os americanos possam enfrentar abuso de autoridade. Essa é a missão da Empower Oversight. Aí é que vem a liderança, dizendo quem é o líder, Jason Foster, dizendo quem é Reitor Zerbe, conselheiro sênior, Beth Levine, assessor sênior de comunicações, Robert Hayer, conselheiro sênior, Gary Aguirre, conselheiro geral, Peter J. Forselli, diretor de investigações e pesquisa, Dan Meyer, painel consultivo do denunciante, John Dodson, painel consultivo do denunciante. Essa é a equipe de liderança. Óbvio, você vai ter esse link no vídeo, entrar para você entrar e conhecer mais sobre a Empower Oversight. Mídia, vamos ver aqui. Aqui tem Empower Oversight, busca registros públicos de massa, pertence a uma declaração de fevereiro de 2020, que desencorajava a discussão da teoria de vazamento de laboratório do Covid, Federal News, The Epoch Times, várias matérias aqui você pode procurar. Ó, Empower Oversight solicita a SEC OIG para conduzir investigação sobre o fracasso do escritório de ética da SEC para prevenir conflitos de interesse de criptomoedas por funcionários sêniores. Isso aqui saiu dia 10 de maio de 2022. Isso está dentro do comunicado de imprensa da Empower Oversight. Dentro, tá? Aqui outra, ó. Forbes. Todos os e-mails da SEC. Vamos ver o que eles estão falando? 25 de abril de 2022. A Comissão de Valores Mobiliários, SEC, domina a espada de Damocles ao longo de anos.
Ele usou a força bruta da regulação por aplicação para fazer regras de fato contra empresas inovadoras, em vez de seguir as etapas de aviso e comentário exigidos pela Lei de Procedimento Administrativo de 1948. Seus processos contra a Kik Interactive, Telegram e o mais famoso, Ripple, mostra a marreta empunhada para acordos rápidos que evitam testes judiciais. Mas dezenas de e-mails, se compelidos pelo tribunal, poderiam trazer o acerto de contas da agência. A SEC foi longe demais com a Ripple, acusando a empresa de blockchain de não registrar o ativo digital XRP como garantia desde 2013, embora ela opere devidamente como uma moeda de ponte de boa-fé. As bolsas imediatamente caíram na negociação da moeda Ripple XRP e os investidores perderam bilhões de dólares em valor. A decisão irreverente da SEC desencadeou uma tempestade de fogo de ação coletiva da feroz e descentralizada comunidade XRP. Para justificar suas ações no tribunal, a SEC tem se apoiado fortemente no chamado teste Howey, de que um ativo é um título se o seu valor for derivado pelas ações de terceiros. Estudiosos de políticas fintech debatem se o caso da Suprema Corte sobre ações em Laranjais da Flórida na década de 1940 é aplicável a blockchains e criptomoedas. Detalhe, mesmo que seja aplicado, XRP é reprovada no teste Howey, beleza? Ela não passa no teste Howey, ela é reprovada. Em paralelo, o Exército XRP organizou-se em uma classe putativa de mais de 60 mil detentores de XRP de varejo liderados pelo amigo da corte, John Deaton. Eles têm uma investigação de evidência de que Riemann, enquanto estava na SEC, ganhou 15 milhões de dólares em benefícios de aposentadoria. De Simpson Thatcher, um escritório de advocacia ligado ao Ethereum. Esse conflito de interesses também ganhou a atenção da Empower Oversight, um cão de guarda legal sem fins lucrativos que apresentou uma série de pedidos do FOIA. Tais conflitos forçaram a antecessora de Clayton, Mary J. White, a se retirar de mais de 4 dúzias de ações de execução. Eu falei no vídeo anterior que era 1,5 milhão de dólares. Aqui, na Oversight Empower, 15 milhões de dólares em benefícios da fundação ligada ao Ethereum, que é a Ethereum Enterprise. Olha só onde essa matéria vai chegar. Adicionando mais um processo contra a agência, os pedidos de FOIA do cão de guarda atingiram a sujeira do pagamento, apesar das alegações da SEC de que não existiam e-mails relevantes. Esses e-mails incriminadores mostram o longo processo da SEC para explicar os pagamentos impróprios à Riemann, incluindo um memorando do Conselho de Ética da SEC e avisos repetidos sobre conduta financeira criminosa. A Empower Oversight está dizendo aqui nessa... Gente, eu estou dentro do site da Empower Oversight, ok? E essa matéria foi feita pela Forbes. Empower Oversight Forbes. Eu não tirei isso da minha cabeça, tá? Eu estou lendo o que está dentro da Empower Oversight, que você vai ter acesso pelo link. Basta você entrar e ler também. Tal conduta descarada é um negócio como de costume na SEC. Investidores e consumidores indignados agora buscam justiça no tribunal, fornecendo o acerto de contas que o Congresso deveria ter imposto. Essa aceitação, blasé ao exagero da agência, poderia punir os legisladores em novembro. Então, o que eu estou dizendo, eu estou apenas repercutindo o que está dentro do site da Empower Oversight, tá? Eu estou apenas lendo o que você pode fazer também. E essa matéria, ela tem... SEC pede atraso em caso de conflitos cripto para permitir que escritório de advocacia do ex-funcionário se oponham. Também lá dentro da Empower Oversight. Então, tem muita coisa, tá? Tem mais. Olha, se você clicar aqui, tem mais matéria. Você vai conhecer muita coisa aqui. Agora eu venho aqui na barra de procura e vou botar, ó. Eu vou botar o que você pode botar aí na sua casa, ó. Empower, Oversight. Estou fazendo aqui para você ver, tá? SEC, tá? Empower, Oversight, SEC. Guerra entre cão de guarda e anticorrupção. Empower, Oversight e SEC, tá? Vamos ver o que está escrito aqui. A Empower Oversight, uma organização sem fins lucrativos, dedicada à supervisão do governo, está se movendo contra a Comissão de Valores Imobiliários dos Estados Unidos, a SEC. Isso é claro, através da alegação de conflito de interesse em suas negociações no espaço cripto. Além disso, a Empower Oversight vai processar a SEC, obrigando o regulador a cumprir a Lei de Liberdade de Informação, FOIA, assim, revelando comunicações entre seus altos funcionários e seus atuais e antigos empregadores sobre ativos cripto. E-mails de Riemann. A Empower Oversight quer que a SEC abra os e-mails de Riemann. E ela vai processar. Na verdade, ela está processando
A SEC, ali, ó. Além disso, Empower Oversight, vou gravar para você ver. Empower Oversight vai processar a SEC, obrigando o regulador a cumprir a lei de liberdade de informação, assim revelando comunicações entre seus altos funcionários e seus atuais e antigos empregadores sobre ativos cripto. A Empower quer obrigar, via lei, a SEC a cumprir a lei. É uma coisa doida, né? A SEC está dizendo que cumpre a lei ao processar a Ripple. A Ripple pede o direito dela de defesa, querendo ver os e-mails de rima. A SEC pede para lacrar os e-mails de rima para sempre. Não é para amanhã, não, seguidor. É para sempre. É para esconder para sempre. Aí a Empower Oversight obriga a SEC a cumprir a lei a partir da Lei de Liberdade de Informação lá da América, chamada FOIA. E a SEC não cumpre a lei. A SEC, que é o cão de guarda da lei, não cumpre a lei. Percebe que tem algo muito maior, que é muito maior do que Empower Oversight, do que Ripple Labs, do que juíza Sarah Netburn, do que juíza Annalisa Torres, do que FOIA, do que SEC. Tem algo grande demais aí. Porque lei não cumpre. Existe a lei, mas não cumpre. E está sempre botando moção em cima de moção. Vamos lá, vamos continuar. Mas ainda o A-Suite se concentra em que os funcionários da SEC estão sujeitos a conflitos de interesse. É quando eles declaram ativos digitais como XRP como valores imobiliários ao nomear outros como Ethereum como valores não imobiliários ou não valores imobiliários. Além disso, o processo da Empower Oversight expõe o ex-executivo da SEC, William Hino. Claro, obtém quantias substanciais de dinheiro de um escritório de advocacia com conexão com a Enterprise Ethereum Alliance durante seu tempo na SEC. Ex-executivo da SEC recebe dinheiro de uma empresa que tem interesse na regulamentação de criptomoedas, que é a Enterprise Ethereum Alliance. Durante o tempo que ele trabalhava na SEC. Não sou eu que estou dizendo, calma aí, tá? Eu estou repercutindo para você o que está aqui no criptonews.net. O crédito vai ser dado exatamente como tem que ser. Rima supostamente continua a receber milhões de dólares de Simpson Thatcher enquanto estava na SEC. Simpson Thatcher é um membro da Enterprise Ethereum Alliance, uma organização do setor com o objetivo de impulsionar o uso do Ethereum Enterprise. Então, a Empower Oversight continua. Em um discurso de junho de 2018, em sua capacidade oficial como funcionário da SEC, Riemann declarou que a criptomoeda Ethereum, Ether, não era uma garantia. Após sua declaração, o valor do Ether aumentou significativamente. Depois de deixar a SEC no final de 2020, Riemann voltou a Simpson Thatcher como parceiro. Além disso, o processo da Empower Oversight também afirma que Mark Berger, que entrou com o processo contra a Ripple Labs, deixou a mesma empresa. Notavelmente, Mark Berger é o líder da divisão de execução da SEC. Está bem estranho. Bom, essa semana vai decidir muita coisa. E Empower Oversight está ali, né? Então, essa matéria que eu acabei de ler para você é da Crypto News, tá? Não é uma matéria de hoje, não, tá, gente? Essa matéria foi escrita dia 13 de dezembro de 2021. Bitcoinworld.com. E está aqui na Crypto News, tá? Está dado crédito. Empower Oversight processa a SEC por acesso a documentos FOIA em meio a conflitos de interesse cripto. Dia 10 de dezembro de 2021. Atualizado em 11 de fevereiro. Na tarde desta sexta-feira, 11 de fevereiro de 2022, o governo entrou com uma moção no litígio citado abaixo, pedindo ao juiz uma prorrogação do tempo para apresentar sua resposta ao processo. A Empower Oversight entrou com uma ação contra a Securities and Exchange Commission, SEC, buscando obrigar a SEC a cumprir vários pedidos da Lei da Liberdade de Informação sobre potenciais conflitos de interesse por ex-funcionário de alto nível e sua regulamentação de criptomoedas. A Empower Oversight está processando a SEC para a SEC cumprir a lei. Gente, que coisa estranha. Em agosto, a Empower Oversight apresentou um pedido detalhado da FOIA à SEC, buscando quaisquer comunicações relacionadas aos funcionários da SEC e seus atuais e antigos empregadores em relação às criptomoedas. O ex-funcionário sênior da SEC, William Riemann, recebeu milhões de dólares em compensação de seu antigo empregador, Simpson Thatcher, enquanto ajudava a orientar a regulamentação das criptomoedas da SEC. Simpson Thatcher faz parte de um grupo que promove o Enterprise Ethereum, uma criptomoeda. Riemann disse que o Ethereum não era uma segurança, o que, por sua vez, causou um aumento em seu valor. O criador da outra criptomoeda, conhecida como XRP,
foi mais tarde processado pela SEC, que alegou que era uma segurança, fazendo com que o XRP perdesse um quarto de seu valor. O homem que entrou com o processo contra a XRP, Mark Berger, partiu para Simpson Tet logo após Riemann fazer o mesmo. Gente, olha só. Os caras processaram a SEC, a XRP, abriram processo contra a Ripple Labs, paralisaram a vida comercial da XRP, causaram um prejuízo violento na indústria Ripple Labs. E aí depois foram trabalhar no Enterprise. Ethereum Enterprise é um troço estranho, né, cara? O homem que entrou com o processo contra a XRP, Mark Berger, partiu para Simpson Thatcher, logo após Riemann fazer o mesmo. Finalmente, o ex-presidente da SEC, Jay Clayton, pode ter tido conflitos de interesse quando declarou que o Bitcoin não era uma segurança. Após seu tempo na SEC, Clayton juntou-se a um fundo de hedge de criptomoedas, OnHiber Asset Management, que só trabalhou com Bitcoin e Ethereum. Eita! A questão do deslacramento dos e-mails é muito mais do que a gente pode pensar. Não está falando só de XRP, não. XRP é a parte menor disso aí. Até o momento, a SEC não cumpriu 6 das 8 categorias de documentos nas solicitações FOIA da Empower Oversight. A SEC alegou que as buscas por 2 das 8 categorias não produziram registros relacionados às comunicações entre o Sr. Clayton ou o Sr. Berger e o escritório de ética da SEC sobre seus futuros empregadores e quaisquer potenciais recusas. Os outros 6 pedidos permanecem totalmente sem resposta. Como resultado, a Empower Oversight apresentou uma queixa contra a SEC do Tribunal Distrital dos Estados Unidos para o Distrito Oriental da Virgínia para obrigar a SEC a cumprir as outras 6 categorias do pedido FOIA. Assim como na ação judicial anterior, a Empower Oversight é representada por Rush Blackwell, acusando a SEC de descumprimento de prazos estatutários em violação do FOIA e retenção ilegal de registro de agência em violação da FOIA. Esta é a segunda ação da FOIA da Empower Oversight, movida desde o seu lançamento em julho deste ano. Enquanto aguardava que a SEC cumprisse suas obrigações com a FOIA, a Empower Oversight, que já havia apelado anteriormente a uma decisão errônea da SEC, que havia imposto custos extras no pedido da FOIA, eventualmente ganhando isenção de taxa para os pedidos com base em ser um solicitante de mídia. Atualização. Desde o anúncio do arquivamento desta ação, a SEC notificou a Empower Oversight de que não havia documentos responsivos a mais 2 solicitações, levando a 4 das 8 solicitações que não tinham documentos responsivos. Para finalizar esse vídeo, agora uma matéria do The Published Reporter, de George McGregor, 10 de maio de 2022. Empower Oversight solicita SEC, OIG, para conduzir investigação sobre falha do escritório de ética para prevenir conflitos de interesse de criptomoedas por funcionários sêniores. Vamos lá. A Empower Oversight enviou uma carta ao escritório do Inspetor-Geral de Comissão de Valores Imobiliários, SEC, solicitando uma revisão abrangente dos funcionários de ética da SEC para gerenciar adequadamente o potencial conflito de interesses do funcionário da SEC, William Riemann, em relação a questões de criptomoedas. A carta descreve em detalhes instruções que o escritório de ética da SEC forneceu ao Sr. Riemann e ações do Sr. Riemann que são inconsistentes com as instruções. Especificamente, registros que foram divulgados à Empower Oversight em resposta a um pedido de 12 de agosto de 2021 FOIA, mostram que o escritório de ética da SEC advertiu o Sr. Riemann que ele tinha um interesse financeiro direto em seu antigo escritório de advocacia Simpson Thatcher e, portanto, ele precisava se retirar de quaisquer assuntos que afetassem a empresa. E para que ele não tenha entendido mal sua posição, o escritório de ética disse explicitamente a ele para não ter qualquer contato com o pessoal de Simpson Thatcher. Além disso, o gabinete de ética forneceu ao Sr. Riemann um rascunho de memorando que deveria ser emitido em seu nome, que estabeleceu um acordo de triagem para garantir que ele cumprisse sua obrigação de se retirar de certos assuntos com os quais ele tinha interesse financeiro ou uma relação pessoal ou comercial. Em contraste com as instruções do escritório de ética da SEC, os registros divulgados para a Empower Oversight e outras informações tendem a mostrar que o Sr. Riemann falhou em divulgar Simpson Thatcher e, por extensão, seu interesse financeiro direto na Enterprise Ethereum Alliance, que se descreve como uma organização do setor cujo objetivo é impulsionar o uso do Enterprise Ethereum. Se descreve como uma organização do setor cujo objetivo é impulsionar o uso do Enterprise Ethereum e sua criptomoeda Ether durante um discurso que ele fez durante seu mandato na SEC. Em seu discurso, ele opinou que o Ether não é uma segurança, afirmando que, com base no meu entendimento do estado atual do Ether, da rede Ethereum e de sua estrutura descentralizada,
As ofertas e vendas atuais do Ether não são transações de valores imobiliários. O valor do Ether subiu bastante após o discurso do senhor Rima. Além disso, o senhor Rima, que anualmente recebia mais de US$1,5 milhão em benefícios de aposentadoria de Simpson Thatcher, enquanto trabalhava pela SEC, teve contato repetido com o pessoal do escritório de advocacia. Esses contatos incluíram o encaminhamento de uma perspectiva de negócio e participação em pelo menos uma conferência exclusiva, patrocinada em parte pelo pessoal da Simpson Thatcher, projetada para fornecer aos insiders acesso especial a funcionários de alto nível da SEC, o que poderia prejudicar a reputação do escritório de advocacia entre clientes e potenciais clientes. Os registros, no entanto, não revelam esforço do senhor Riemann para dissuadir seus ex-colegas de escritório de advocacia de contatá-lo, nem demonstram que o escritório de ética da SEC monitorou o seu cumprimento de suas diretrizes. Olha isso aqui. Merece que leia de novo, marcado. Ó, isso aqui. Vamos lá. O SEC deve realizar uma revisão abrangente dessas circunstâncias a fim de entender o grau em que o conflito envolvendo este ex-funcionário exacerbou a percepção de que as ações de aplicação da SEC têm direcionado seletivamente algumas criptomoedas, dando a outras um passe livre. Para explicar ao público como o escritório de ética da SEC falhou em garantir efetivamente o cumprimento de suas diretrizes claras e avaliar políticas e procedimentos da SEC para identificar formas de monitorar de forma mais eficaz o cumprimento da orientação ética. As diretrizes sem monitoramento de conformidade e sanções por descumprimento não são significativas, são vitrines. Um relatório abrangente da SEC poderia aumentar a transparência e aumentar a confiança do público, recomendando melhorias significativas nas políticas e procedimentos éticos da SEC, disse Jason Foster, fundador e presidente da Empower Oversight. Empower Oversight é uma organização educacional sem fins lucrativos, apartidária, dedicada a melhorar a supervisão independente de irregularidades governamentais e corporativas. Empower trabalha para ajudar os informantes a documentar e relatar a corrupção às autoridades competentes, ao mesmo tempo em que busca responsabilizar as autoridades para agir sobre esses relatórios. Essa matéria, Published Reporter, por George McGregor, 10 de maio de 2022. A partir de tudo isso que eu apresentei para você, eu não conhecia Empower Oversight. Para mim foi muito legal ter visto isso tudo hoje, ter achado essas matérias. Imediatamente eu trouxe para você ter acesso a isso. Se você já conhece, se você já sabe do que aconteceu, se você já tem conhecimento sobre essa Empower Oversight, escreve aqui nos comentários, porque realmente eu ainda não tinha visto essa matéria. Tá bom, é matéria de dezembro de 2021, mas para mim é novo, eu não conhecia, e pode ser que seja novo para você também. Então, está muito linkado a questão de William Riemann, de Ethereum Enterprise, de aposentadoria, de beneficiar Ethereum, Bitcoin, de travar XRP, de querer esconder os e-mails a todo custo, e a SEC não respeita a lei vai lá, a SEC não diz, bota moção em cima de moção. Então, assim, gente, uma hora isso vai ter que acabar. Nós estamos falando da lei e da justiça da América do Norte, dos Estados Unidos da América, que defendem a lei, que defendem a aplicação da lei com unhas e dentes, com toda a força. E por que isso está acontecendo com o Ripple? O que você entende a partir daí? Deixa aqui nos comentários a sua percepção, a sua reflexão, e vamos abrir aqui um espaço de debate, vamos abrir um fórum nesse vídeo para que a gente possa entender o que está acontecendo. Sou o Master Coach André Renato, sou coach financeiro. É uma honra fazer conteúdo para você. Eu sou o Master Coach André Renato, sou coach financeiro. É uma honra fazer conteúdo para você. Espero de verdade que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, você pode curtir, comentar, compartilhar, fazer um movimento aqui no vídeo para que o algoritmo do YouTube entenda esse conteúdo como relevante e possa disponibilizar para mais pessoas. Se não é inscrito no canal, aproveita agora, se inscreve no canal, ativa a notificação, ativa o sininho para você receber os conteúdos sempre que forem colocados aqui no canal. Você vai me ajudar muito quando você ativar a notificação, ativar o sininho, para você também dar uma mensagem para o YouTube dizendo que esse canal tem valor. Se você quiser dar um passo além, aqui embaixo tem uma área escrita assim, valeu demais. Valeu demais é a validação do meu trabalho. Você clica no valeu demais, tem alguns valorezinhos ali, você escolhe o valor que é conveniente para você e confortável e você faz sua doação para o canal. Você vai ajudar muito o canal, pode ter certeza. O YouTube disponibiliza isso justamente para trazer mais benefícios para os
para os criadores de conteúdo. O YouTube cria esse espaço para você que quer fazer a sua doação, para você que quer ajudar ainda mais o canal, ter a possibilidade de fazê-lo. E dentro da própria plataforma. É isso aí, gente. Um grande abraço para você. Lembrando que esse vídeo tem caráter educacional. Esse vídeo não é para você entrar ou sair, comprar ou vender criptomoeda a partir de coisas que eu falei aqui, não. Aqui é apenas entretenimento. Eu estou entregando para você informação. Você vai fazer... O que você vai fazer com essa informação é uma responsabilidade sua. Tá? Você vai pegar essa informação e vai resolver entrar ou não no mercado, comprar ou vender criptomoeda por sua conta e risco. Aqui você só vai ter as informações para facilitar a sua percepção. Legal? Então é isso. Um grande abraço para você e a gente se vê na jornada. Tchau, tchau.